Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see it in your eyes. So it's true, I'm so glad, feel it too. Nothing to hide, falling in love. Vamos lá então para essa modelagem, que é uma modelagem mais avançada, tá? Mas nada muito surreal não, tá? Mas é diferentinha do que eu já fiz aqui no canal. Vou começar então aqui utilizando, não vou usar molde base para facilitar aí vocês, não ter que ir para outro vídeo, tá? Para todo mundo conseguir fazer. Então vou usar aqui, ó, quarta parte do meu busto, total do busto dividido por 4. Mais 1,5 de folga. A quantidade de folga que você vai colocar, você vê que cada vídeo eu vario, né? Tem vídeo que eu boto, tem molde que eu boto 2, tem molde que eu boto 1. Vai depender do modelo do que você quer, tá? Folga de vestibilidade você decide. Mas não é um modelo muito colado nem muito folgado. 23,5. Na dúvida, bota sempre mais e na prova você ajusta. Essa altura de blusa aqui, ela vai vir bem na altura da cintura, tá? Do umbigo. Vou esquadrar aqui e colocar essa altura, 44 no meu caso, tá? Do ponto mais alto do ombro até a altura do umbigo, que é a cintura fina. Fiz esse retângulo inicial, vou fazer aqui a altura do meu decote, que vai ser um decote de base, porque eu vou ter uma golinha aqui. Então, eu vou fazer o decote bem careca, bem sequinho, de 7,5. Tanto na altura, quanto na largura. Você pode alterar? Pode. Mas aí, a gola não vai ficar legal, porque ela vai ficar muito baixa, né? Quando eu tenho gola, eu tenho que fazer o meu degolo bem fechadinho. Então, ó, aqui. Vou fazer o meu ombro normal, completo. Eu tenho 11 centímetros de ombro, então aqui, olha, bem do coladinho do pescoço até o final do meu ombro. Vou fazer como se fosse uma base mesmo. Então, eu vou descer aqui a altura da minha cava, você vai medir a circunferência conforme tá aparecendo aí na foto. Altura de cava, usa metade, porque a gente tá só, né, com a parte da frente. Vou botar 2 centímetros aqui de altura de ombro. E circunferência de cava. Na cintura, eu vou ajustar a minha cintura certinha, só que primeiro eu vou botar uma pence aqui. Vou localizar a altura de busto, que é a parte, ponto mais alto do meu ombro, até o mamilo, que é o ápice do busto, eu tenho 26 centímetros de altura. E largura de busto é a distância entre um mamilo e outro, tá? Que a gente vai encontrar esse ápice de busto aqui. Então, aqui vai me dizer que é o ápice da pence, tá? E o centro dela. E aí, eu vou colocar uma pence aqui de 1,5 para cada lado. Tem regra de medida? Não. Você bota até 4, se você quiser. Ok? Na minha base industrial, ela é bem maior. Coloquei aqui. Agora, eu vou ajustar minha cintura. A minha cintura é 70. Então, eu vou colocar aqui. Minha cintura total, dividido por 4. Vou colocar 1,5 de folga de vestibilidade. Se ficar muito folgado, eu ajusto na prova. Então, eu preciso de 19. Vou conferir quanto eu tenho do centro-frente até o início da pence. Eu tenho 7. 19 menos 7, eu preciso de 12 do final da pence pra lá. Pence não conta, tá?
Então, ó, do final da pence pra lá, aqui eu venho e ajusto. A minha pence, ela é medida a mais, pra eu trabalhar recorte, ajuste, o que eu quiser. Bom, preciso dessa base aqui pra fazer esse modelo. Então, o que que eu vou fazer agora pra alterar isso aqui e chegar no resultado que eu quero? Eu preciso de pence, tá? Você tem que ter a base com a pence. É, vou vir aqui e vou fazer uma linha do meio da minha cava até o início aqui do meu ombro. Então, do meio da cava, mais ou menos. Pode ser a olho, não precisa medir nada não, tá? Aqui. Do meio do decote pro ápice da pence. A gente vai fazer uma transferência de pence. Aqui no centro, eu vou fazer uma gota. Tá? Vou fazer um detalhezinho aqui. Vou botar 14 centímetros de altura. Eu não vou afastar aqui no centro não, tá? Eu só vou fazer essa abertura assim. E aí, eu vou fazer uma transferência daqui pra cá. Vou abrir aqui em cima. E vou abrir aqui. E vou fechar essa daqui. Esse ombro aqui, olha, vai sair. Então, ó, vou tirar daqui. Que eu vou ter tipo uma cavinha americana, tá? Essa parte do centro aqui, eu tenho uma gota. Um recortezinho. Minha cava tá aqui. E esse meio aqui, eu ainda posso vir aqui, ó, e fazer mais uma linha aqui. Só no final do decote, essa daqui não. Aqui no finalzinho do decote, olha, posso dar uma mais uma descida aqui, ó. Pra conseguir abrir um pouco mais. Tava assim. Eu abri mais uma linha aqui, ó, do final do decote pra cá. Eu abri assim, tá? Dei mais um corte. E aí eu vou fechar um pouquinho mais essa pence aqui pra poder ter uma transferência maior aqui, ó. Eu consigo abrir mais aqui nesse decote, tá? E aí eu ajusto a medida da minha cintura aqui pra lateral, não tem problema nenhum. Vou precisar colar isso aqui, colar o centro. Vou abrir um pouco mais isso daqui, ó. Não posso abrir, ó, não posso mexer aqui, porque aqui é onde vai ficar aquela cavinha americana, só não dá papo. Eu só abri decote, ok? E aí eu vou ajustar esse decote aqui. Vou deixar isso aqui assim, ó, mais retinho. Porque aqui eu vou fechar preguinhas. E aí eu vou fechar quantas preguinhas eu quiser. Deixa eu ver aqui. Pra ajustar esse decote. Eu tenho 17. Então, eu vou fechar aqui. Vou 3 centímetros e fecho uma prega. Deixa eu só medir aqui quanto que eu tinha. Antes de cortar, você mede a circunferência, o caminho do seu decote, tá? Eu tinha 11 centímetros aqui, ó. Eu tenho que ficar com 11 no final pra poder encaixar a minha gola de novo, tá? Então, se eu tenho 17... 12, 13, 14, 15, 16, 17... Eu aumentei 6 centímetros, então eu vou botar uma pence, uma preguinha de 2, aí eu dou 2 centímetros, boto mais uma de 2, boto mais 2 centímetros. Eu tô dando distância de 2 centímetros de uma pra outra, ó. Então eu dei 3 centímetros de distância do início, marquei uma preguinha de 2 centímetros. Dei mais 2 centímetros de distância e marquei mais uma prega de 2 centímetros. Dei 2 centímetros de distância e mais uma prega de 2 centímetros. Que aí eu fecho 6, que é o que eu tenho a mais aqui na minha medida. Né? Porque eu preciso trabalhar com um decote de 11 para fazer a minha gola. Ok? Deixa eu só conferir aqui a minha cintura. Eu preciso de uma cintura de... Deixa eu refazer. Cintura dividido por 4 mais 1,5. Preciso de 19. Eu vou esquadrar aqui, porque minha cintura ficou torta, né? Vou botar aqui, ó, 19. A largura certinha na minha cintura, tá? E aí você pode fazer uma prova numa telinha antes pra ver se você vai precisar fechar uma pence camuflada aqui, tá? Eu vou dar pix aqui onde é as minhas preguinhas. Opa.
Eu tenho centro, frente, dobra do tecido. Vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido. Fio reto. Bom, aqui, olha, quando eu fechar, então, as minhas preguinhas, eu tenho meu decote novamente. Posso manter os 11 centímetros, eu posso deixar ele um pouquinho menor. Ó, fiquei com 10,5, tá? Pra eu ter como referência pra fazer a minha gola. E aí, a parte de trás, eu vou usar essa parte aqui do molde, ó. Final da cava. Vou esquadrar aqui nesse centro frente, que tá certinho. Final de cava. Vou usar essa parte aqui de baixo. Só que aí eu vou acrescentar 1 centímetro aqui. Porque eu gosto de fazer esse acabamentozinho de cima em elástico. Vou dobrar o molde pra cortar ele assim. Eu só vou tomar cuidado pra poder completar esse pedacinho aqui, ó. Tá? Cortar até aqui fora. E aí eu corto essa parte aqui. Posso, inclusive, encontrar o meio dessa peça aqui e fazer um recorte. Mas eu não vou fazer. Só que na parte das costas, ó, a parte de trás, eu ainda vou sair em 1,5 para o zíper, tá? E aí eu vou cortar 2 vezes essa peça. Então, vou aproveitar isso daqui, vou fazer a minha gola. Vou medir aqui o contorno do meu degolo. Eu tenho 35 centímetros de contorno de degolo. Inclusive, essa é uma medida tabelada. Se você quiser fazer medidas padrões aí para poder vender, dá certo. Deixa eu só esquadrar aqui pra sair da borda do papel. Se eu tenho um total, uma circunferência de 35 dividido por 2, pra ficar com metade frente e metade costas, tá? Então eu vou fazer aqui uma gola de 17,5. E a altura dessa gola, vou fazer com 8. Eu vou considerar que aqui é o meu centro costas e a dobra do tecido, tá? Então, pra cá, eu vou fazer a minha ponta de gola. E aí, você pode fazer da forma que você quiser. Eu só vou fazer uma parte aqui assim, ó. Um ajuste pra deixar essa gola mais anatômica. Eu vou subir em 1 centímetro aqui na base. E vou subir também um aqui. Só pra não deixar esse aqui tão reto, porque a gente vai encaixar num decote arredondado, né? Então, ó, percebe que eu desloquei daqui pra cá. É basicamente o que eu sempre faço nas golas. Então, essa base aqui sai. E aí eu vou fazer assim, ó, vou fazer uma diagonal aqui, vou pegar esse bico aqui e vou fazer assim. Certo? Vou cortar essa parte aqui 2 vezes na dobra do tecido, pode cortar. Na parte de baixo, qualquer coisa que você queira colocar, tá? Saia vazê, saia godê, short, calça, pantacur, pantalona. Eu vou prezar pela modelagem superior, né, como parte principal da peça. Então, eu vou colocar uma saia vazia bem simples na parte de baixo. Vou cortar direto no tecido. Então, esse aqui é o meu molde. Aqui, então, eu tenho a frente do vestido. E aqui, ó, a parte superior da frente. Bem no meio do decote, eu tenho esse corte aqui. E aí, eu precisei fazer um revel, né, que é o espelhamento dessa peça. Então, é só cortar com tecido dobrado, olha. Aí você determina aqui 4, 5 centímetros de largura. Eu não consegui cortar na dobra, por isso que eu fiz uma costura aqui no centro. Também não tem problema, porque fica pra dentro, né? A gente precisa de colocar um acabamento aqui. Então, eu vou centralizar bem aqui no meio. E aí, a bordinha de baixo, que vai ficar solta, tem que estar chulhada, tá? Tem que estar com acabamento. E aí, se você não tiver overlock, pode passar um viésinho. E aí, eu vou costurar aqui nesse meio. Toda a parte curva, porque agora eu vou jogar isso aqui tudo pra dentro. Então, eu vou revirar assim, ó. Ó, puxei a folga de costura pro lado do acabamento e faço um pesponto pra poder assentar isso aqui no avesso. Jogo tudo pra dentro. Agora aqui, na parte do decote, tem os piques das pregas que eu vou virar agora. Vou bater essas pregas pra dentro. Então, eu fiz toda a marcação lá no molde. E agora, eu tô trazendo aqui pra costura. Aqui, eu só virei, só bati a parte de cima do tecido. Eu não dobrei o acabamento que tá embaixo, tá? Vou costurar aqui pra deixar já essas pregas batidas no lugar certo. Só uma costura de segurança.
começar a ter esse resultado aqui, ok? Eu tenho a peça das costas, que eu já chulhei o centro dela para poder já deixar o encaixe do zíper. Na parte de cima eu vou colocar uma tira de elástico. Então eu vou pegar e vou medir um pouquinho depois da metade, deixar cerca de 4 dedos sem medir. E vou pregar pelo avesso no overlock, para essa peça ficar mais rente ao corpo e não ficar frouxa atrás. Peguei então o elástico, deixando cerca de 2 centímetros no centro, sem passar o elástico para facilitar a montagem do zíper, para não precisar costurar por cima do elástico. Nessa parte aqui da curvinha da cava que ficou, eu vou fazer um acabamento em debrum. Então eu peguei aqui uma tirinha do tecido e vou fazer o acabamento. Você pode usar o acabamento em viés também. Só nessa curvinha aqui debaixo da cava. A explicação detalhada desse acabamento tá linkado na descrição, tá? São 3 tipos de acabamentos que você pode fazer na extremidade da peça. É o debrum, o viés ou o revel. O revel é esse que eu fiz aqui no decote. Aqui é o debrum e tem o viés também. Então eu vou ficar com o acabamento assim, olha, do lado direito. Vou fazer a mesma coisa aqui nessa outra parte. Assim, com esse pedacinho aqui feito de acabamento, eu posso vir com a peça de trás, colocar direito com direito, e o pedaço do elástico eu subo assim, ó, esse contorno aqui, porque aí eu faço o acabamento, não fica aquela emenda feia na lateral, a gente consegue embutir esse início aqui. Fiz o acabamento, e aí quando eu puxar, isso aqui vira. Então isso aqui é importante, ó. Agrega valor à sua costura, deixa um acabamento mais bonito, tá? Agora sim eu posso vir aqui e rebater o elástico. Então olha como é que ficou uma costura única, dando sequência, ok? Me fala aqui nos comentários se você gosta desse tipo de costura embutida. E aproveita e escreve costura embutida, que aí eu vou saber que você chegou até essa parte do vídeo. Ok, feito isso então, eu vou fazer o acabamento dessa parte da cava americana aqui, olha, que vai de encontro pro decote. Porque não deu pra fazer de uma vez só, porque aqui é curvo, né, pela modelagem que a gente fez, e aqui ficou uma cava americana. Então eu vou pegar mais uma tirinha do tecido. E aí, pra eu não deixar isso aqui sem acabamento, né, porque esse pedaço aqui é o mais importante, eu vou começar virando assim, ó, um pedaço pra dentro. E aí vai ficar bonitinho, perfeito. E aí eu faço o debrum, que é o meu acabamento favorito, como diz Maria. Vou repetir o mesmo processo do lado de cá e aí a gente dá sequência na montagem da peça. Aqui eu tenho a saia que eu cortei e vazei. Essa aqui é a parte da frente. A parte de trás eu já fiz o chulhado no overlock no centro e eu vou colocar direito com direito e costurar nas laterais, reta e overlock. Agora eu tenho aqui a minha peça da gola que eu vou fechar lado e essa parte aqui. Each day we're together on the way, oh, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. Bom, então eu vou começar aqui, olha, colocando a gola aqui, fazendo uma costura. Fazer esse movimento, que é a forma com que a gente vai vestir, né? Ó. E prendo a gola aqui do outro lado. Então, a gente vai ter a gola fechando aqui, olha, bem aqui na frente. E aí eu vou fazer um acabamento aqui pra gente poder finalizar. Peguei mais uma tira do tecido e vou fazer mais um acabamento, ó, direito com direito. Já vou dar uma voltinha aqui pra fazer o acabamento e costuro em todo o contorno da gola. Essa parte de trás da gola, ela vai ficar livre, né? Direto na pele da gente.
E aí nessa pontinha aqui eu também vou fazer uma viradinha. Aqui eu só vou conferir se eu não danifiquei as pregas, né? Não danificou aqui de alguma forma. Agora eu vou abrir e vou pespontar aqui. Assim que tá ficando, ó. A gola tá aqui e o tecidinho tá aqui dentro. Preciso finalizar isso aqui. Ó, vou levantar a gola. Vou manter as preguinhas aqui, olha, certinhas na sua posição. Tomar cuidado para elas não dobrarem pro outro lado. E vou fazer o acabamento do debrum, que é virar para dentro e pespontar. Só que aqui na gola eu não posso simplesmente virar e pespontar, porque aqui do outro lado, olha, se você for olhar, ó, vai estar só a virada. Vou vir só até aqui, aonde termina o decote. Ok, ó, só fiz até aqui, onde termina o decote da frente, ó, minhas pregas mantiveram certinhas. Vou virar assim pra poder eu ter visão da gola. Eu tô virando. Só que, ó, nesse lado, nessa parte aqui da gola que fica o vão, né, do pescoço na parte de trás, ela não pode ficar assim, com uma virada só, né? Senão desfia. Então, na verdade, eu tenho que virar duas vezes aqui, ó. Eu tenho que preparar isso aqui no alfinete pra não correr riscos. Então, eu... cheguei aqui no outro, na outra partezinha do decote, tá vendo? Vai ficar assim, por cima. Ok? Já vou deixar pronto aqui. Ó, vou costurar primeiro aqui, onde eu tô vendo, que é onde tá pegando essa parte vazada da gola, né? A parte de trás. Ok? Ó, aquele primeiro decote que eu costurei. Certo, vim aqui, agora eu preciso prender esse aqui, aí eu vou virar minha peça. Pra eu ter a visão daqui, né? Da dobra. Porque esse pesponto que eu fiz aqui, nessa parte vazada, ele pega em cima, ó. Aqui em cima. Eu parei quando eu cheguei aqui na peça. Agora eu vou costurar na parte de baixo. Então por isso que não dá pra fazer de uma vez só. Então, ó, essa parte mesmo só vem até aqui. Depois eu costuro por cima. Aí eu tenho as minhas preguinhas batidas. Ok? Então a costura vem aqui. E depois ela vem aqui pra cima. Que é a parte vazada. Bom, minha gola, então, minha parte superior tá toda já com acabamento feito. Essa golinha ela vai virar aqui. E aí eu posso colocar um botãozinho aqui. Aliás, eu preciso, né? Pra ela poder fechar. Vou unir então a parte de cima com a saia. Então, ó, eu tenho aqui a parte da blusa, da saia. Vou jogar a saia pra cima assim, deixar direito com direito pra poder casar o centro da frente, ó. Que eu já fiz o pique. Aqui as laterais, ó. E aí eu vou fechar toda essa cintura aqui. Pronto, vou passar no overlock essa costura da cintura. Bom, agora eu vou fazer a colocação do zíper invisível. E aí tem aula de zíper invisível aqui no canal, é só você dar uma olhadinha na descrição do vídeo. I worry about the weather, waiting for snow. And each day I feel better, and my hope begins to grow. Been staring out my window, looking for a sign, something to remind me of the place I left behind. My time of the year. There's a feeling I remember from the time when I was young.
our folks would not forgive. My time of the year. Oh, I know it's a lot to ask for a day to forever last. I could wash my hands, but still would relive my time of the year. Ooh, my time of